Boa noite. Começa agora mais uma Operação de Risco. E hoje, você vai acompanhar uma ação da Guarda Civil de São Paulo com o uso de drone no combate ao tráfico. E olha, os traficantes não tiveram como escapar do cerco e também com as imagens aéreas exclusivas do Operação de Risco. Nós temos gravado aqui do Operação de Risco, no centro de São Paulo, juntamente com a Guarda Civil Metropolitana, que tem feito um excelente trabalho. E eu queria aproveitar, mandar um abraço ao prefeito Ricardo Nunes e convidar o senhor, seu prefeito, o senhor vir aqui no programa para o senhor falar das ações da Prefeitura de São Paulo para minimizar os danos na Cracolândia. E é muito importante esse tema, eu quero explicar para o público o porquê. Nós acompanhamos a Guarda Civil Metropolitana de São Paulo, que tem utilizado o drone, ó, você está vendo aqui o drone, olha. E com esse drone super silencioso, os guardas estão monitorando toda a região central. E o mais interessante, eles conseguiram verificar com as imagens lá do alto, 3 traficantes. E sabe o que aconteceu? Todos foram parar na cadeia. Acompanhe. Com o apoio das imagens aéreas, os guardas definem o modo da abordagem. E normalmente o que acontece? O cara que está traficando, ele acaba usando um usuário para fazer esse transporte da droga. Então é importante o drone acompanhar justamente para isso. Porque a gente tem as características do cara que está vendendo. Só que na hora de fazer esse deslocamento do fluxo, ele acaba pagando essa missão em troca de droga, em troca de alguns reais, para um usuário. E o que acontece é isso. Muitas vezes a gente pega o usuário transportando a droga e o cara que a gente sabe que é o traficante, às vezes a gente encontra ele sem nada, né? É um cara... Li, vamos dar uma olhadinha nele. Ô, Sub, a gente vai dar uma olhada no cara que saiu de bike aqui, mano. O drone reconheceu alguém, Tadeu. É, então, o drone tava observando... Sobe por essa aqui, ó. Porque se ele parou ali no bolinho... O drone tava sobrevoando ali, vocês reconheceram alguém ali? Segura, Irene. É, a gente sobrevoou o drone, conseguiu ver algumas características e parece que o indivíduo que saiu de bicicleta aqui, ele parece muito com o cara que a gente tava observando. Vamos ver o destino que ele tomou aqui, ver se a gente consegue localizar. Ele foi reto, porque aqui ele não desceu não, senão ele tinha aparecido lá. O plano segue com o fechamento de uma rua. Todos têm os pertences checados. Esse homem é separado para uma averiguação mais apurada. O abordado resiste e dificulta o trabalho policial. Será que ele tem culpa no cartório? O trabalho começa a surtir efeito. Uma porção de crack é localizada. Posso fazer? Deixa eu ver se aqui tá. O que é isso? Tem. Olha só, rapaz! Quer dizer, identificou graças ao drone ali, não foi? Foi. O drone ajudou? Sempre que o drone é. Essencial. Não, né? Excepcional. O pessoal tá de parabéns aí. Tô todo movimento. Quanto tempo você tá aí? Eu da. Desde ontem. Desde onde você tá aí traficando? Só usuário ou trafica também? Eu sou lagarto. Lagarto o que quer dizer? O seu da quem tiver me gravando, hein? É. Então você pega, você ganha pra poder transportar o troco. Você ficar me filmando, você não tá entendendo? Entendi. Você tá me filmando? Tô filmando. Ah, tô lagarto pra você. Por que você resolveu entrar nessa situação? Porra nenhuma. É. Casa caiu, né?
Você que tá falando. Não adianta você ficar bravo comigo, acaso que é pra você. Vocês querem o quê? Ele, ô, macho, você me aprendeu, já vai levar embora. Quantas vezes você já foi preso? Deus, já... Duas. Duas vezes pela gente? Pelo IOP? Pelo IOP, não. Já, você foi preso duas vezes por tráfico? Uma só, a outra pelo vandalismo. Vandalismo. Quebrando o vidro da Júlio Prestes. Quer dizer, você costuma fazer até vandalismo? É, mano, todo mundo sabe que eu sou largado. Olha isso. Simulacro, ó. Tá escondido aí? Escondido aí, ó. De repente essa faca aí foi usada pra matar aquele rapaz ali, né? Sabe, dos limões. Só a perícia vai conseguir saber se tava ou não. Quer dizer, isso aí de noite. É o artifício que eles usam aí pra fazer os delitos aí, né? O pessoal que é leigo aí não conhece. É isso. Tá achando aí que se trata de uma arma real aí. Entregando seus pertences, que é o correto, né? Nunca reagir nenhum técnico de assalto. Quer dizer, um negócio desse aqui à noite, quem vai suspeitar, né? Ninguém, né? Essa mulher também é pega com entorpecente. Opa! Nossa senhora. Carregado. Dá uma olhada aí, vê o que, do que significa isso aí, o que é. Tem mais alguma coisa aí, colega? Não tem mais nada, tem certeza? O que, que é isso aí que tá com a mão do polícia? É o quê? Crack, Billy. Olha aqui, ó. Quer dizer, ela é daqueles que eles chamam lagarto, né? Fazer o transporte pra poder. É, pra poder disfarçar o traficante? Sim, a princípio ela relata isso aí pra gente. Foi verificado com ela. Essa posição aqui a gente vai averiguar. A princípio vai levar ela na delegacia. E vamos colher mais detalhes a respeito. Mas a princípio aqui é. A droga foi encontrada com ela, a gente vai levar ela para a delegacia. Já caracteriza o tráfico de drogas aí, né? Isso já caracteriza. Sabe o procedimento? Chega na delegacia, você pode constituir um advogado. Eu tenho absoluta certeza que na região onde você mora, você encontra com menores de idade, muitas vezes até crianças, com panos de prato aqui apoiados no antebraço, vendendo isso na rua para levar dinheiro para casa. Mas eu quero te fazer um alerta. Nem todo vendedor de pano de prato é ambulante, e sim assaltantes menores de idade. É o que você vai ver nessa ocorrência que eu vou mostrar daqui a pouquinho. Menores de idade, se fantasiando de vendedores, abordaram uma mulher. Essa mulher se interessou pelo pano de prato, mas embaixo do pano de prato tinham armas de fogo. Essa mulher foi assaltada. Eles queriam levar também a mulher dentro do carro, mas ela consegue se desvencilhar e fugiu. Os menores pegaram a bolsa, o carro e pinotearam. Será que eles foram detidos? Você vai saber agora no Operação de Risco. Informação que o veículo foi roubado, parede público interno aí, está pela área do bairro Jardim Campo Belo, onde nós estamos. Falta para efetuar saques e realizar compras com o cartão da vítima. Nós estamos próximos, a gente vai encostar para averiguar. E a gente está com a rua aí, que foi passada pelo cupom, a gente vai encostar lá. A polícia se aproxima de um bar, onde um dos bandidos estaria usando o cartão da vítima. Um vídeo flagrou a presença dos suspeitos na região. Essa é a imagem do circuito de segurança, né, policial? É. Ah, tá aí mesmo, ó. Camisa Barcelona, chefe. Camisa Barcelona e bermuda preta, né? O outro tá com bermuda preta. Claro, o outro. Não é? Outro... Tá, bermuda crime, bagulho do crime. Nessas imagens, a quadrilha parece indo em direção à motorista para realizar o roubo. Os bandidos estão disfarçados de vendedores de pano de prato. Nas imagens não aparece, mas o jovem com a camisa do Barcelona dá voz de assalto à mulher, que estava saindo do veículo. Os policiais decidem averiguar um grupo no interior de um bar. We'll be right back.
Pegaram esse carro onde? Lá no Cambuí, sim. Cambuí? Você e mais quantos? E mais três. O que você ia fazer com ele agora? Nada, nós só ia aguardar ele. Você já foi preso mais quantas vezes ou duas. Mais duas vezes? Pelo que você foi preso? No BO do Fox e no BO de 450. É, né? Quem que deu a voz de assalto lá? Foi eu. Você que deu a voz de assalto? Você tava armado? Não, era o outro. Né? A vítima falou que tava armado, e aí? Aí nós abandonamos ele no shopping Campinas. Quem que tava com a arma no roubo? É eu. Você que tava armado? E cadê a arma? Abandonou o menino. Abandonou onde? Shopping Campinas. É do shopping Campinas. Quando ele viu a força, ele abandonou. Cadê os seus outros parceiros? Eu não sei. Você tá ligado quem foi, né? Você sabe onde mora. Eu não sei muito não, mas é lá pro Campo Belo, eu acho. Você sabe onde os outros moleques moram, não mora? Quem que deixou o carro aqui? Eu não sei, eles falaram que ia deixar aqui na padaria. Moleque, é o seguinte, fica deixado. Agora você não pode pegar a chave. Eu vou te pegar a chave. Então já era, o povo caiu. Sabe que você tava vendo chocolate, sabia? É, então já era, mano. Eu vou pegar a chave, certo? É lógico que vai pegar. Na hora que você foi roubar esse carro aí, quem que tava dentro do veículo? Ah, era uma mulher. Você deu voz de assalto pra essa mulher? Como que foi o roubo na hora lá? Ela te entregou de boa o carro? Não, ela pegou e saiu com essa. Vocês não zoaram a vítima? Não, mas nem relogaram. Apontou a arma pra ela? Apontou. O que você falou na hora do assalto pra ela? Nada, ela pegou e nós ofereceu... Fala alto. Nós pegou, ofereceu um pano pra ela. Aí ela pegou, ajudou nós com R$8, e ela falou, sou advogada. Aí nós mandou ela ir pro banco de trás, ela pegou e saiu correndo. Aí eu falei, deixa ela, pra não ter que bater nela, que ela é advogada. Ah, então vocês só não bateram nela porque ela é advogada? Não, eu não bati mulher. Aí nós deixamos ela embora. Vocês estavam oferecendo pano pra vender pra ela? Aí ela parou o carro na maior boa vontade? Não, ela tava parada já. Aí vocês passou e voltou, né? Que tem a fumaça aqui, né? Passou e voltou, né? Ofereceram pano pra ela, ela parou, aí vocês deram voz de assalto. Não, ela tava tipo parada, aí pegou, aí ofereceu um pano, aí ela pegou e deu R$8, eu acho, aí pegou o menino, já sacou a arma, falou, é um assalto. Aí ela pegou e saiu correndo, gritando, socorro, socorro, socorro. A vítima, na maior boa vontade de ajudar vocês, vocês foram lá e fizeram assalto nela. Eu não queria roubar ela, eu falei pra ela. Você falou o que pra ela? Não, eu só tipo, pensei assim, falando, eu não queria roubar você, senhora, senhora. Aí ela saiu correndo, eu falei, pode pegar seu carro? Não, não falei, pode pegar seu carro, mas tipo, pensei, vamos devolver o carro da moça. Para de mentir, rapaz. Policial, é uma historinha que não cola, né, policial? História triste, sempre a mesma coisa. Falando que ia devolver o carro pra vítima? Não ia nada. Ela falou que era advogada, né, eu não sabia do que era advogada. Vocês iam devolver o carro pra vítima? As buscas continuam com mais alguns detidos. Você tá envolvido nesse roubo também, mãe? Eu não tenho nada a ver, senhor. Você não tem nada a ver? Não tenho nada a ver. Mas a vítima reconheceu vocês aí? Não tenho nada a ver, senhor. Eu trabalho no Limão, tomando uma dose. Você é produceiro? Não, eu trabalho não, senhor. Saí do serviço e fiquei aqui. Acabei de ter o bar de sol. A vítima reconheceu vocês? Eu tenho assim com as duas, senhor. Você conhece esse moleque aí com a camisa do Barcelona? Eu, senhor. Ele me conhece aqui que ele é do bairro, senhor. Você conhece ele, então? Ele mora aqui no bairro, eu conheço, senhor. Mas não mexo, não tenho nada a ver, senhor. Não mexo com essas coisas. Verdade mesmo, senhor. Ele joga bola aí direto aí na quadra aí, senhor. E você conhece ele de onde? Ele joga bola direto aí na quadra, joga bola também aí, ó. Vocês não estavam junto lá no Cambuí na hora do roubo? Não, senhor. E nem você, ô? Eu não, senhor. Você também não? Não, eu não. Então são quantos elementos detidos até agora? Até agora três. São três? Eles foram reconhecidos pela vítima? Ainda não, né? Vai ser feito pelas características que foi informado, bate com a dele, as vestimentas, a altura e a cor de pele, e aí vai ser feito agora o reconhecimento formal no DP. Porque no vídeo onde tem o circuito de segurança lá, a presença deles ali é constante, né? Sim, mas não é característica, né, meu? Então, agora a vítima fazendo o reconhecimento formal, a gente consegue confirmar. Quem que deixou o carro ali estacionado? Foi os três, porque eu peguei eles, me deixou aí, ó. Aí quando eu desci, eu já vim aqui comer um negócio, que eu tava com fome. Vocês foram em qual mercadinho fazer compra? Comprar compra? Não, eu fui ali no mercado lá passar o cartão. Aqui, ó, passei aqui pra mim. Cadê o cartão da vítima? Eu já joguei fora.
Você foi lá no mercado, comprou e jogou fora o cartão? Não, tá ali, ó. Ali aonde? Ali no... perto daquela arvrinha ali. Vamos dar uma olhada lá, polícia? Pode ver, tem 3 cartões lá. Pode ajudar. Achou aí, policial? Achou aqui, ó. Isso mesmo, ó. Tá o nome da vítima. São 3 cartões aí, ó. Isso mesmo. São os cartões da vítima. Então, como que foi, policial? Resumindo até esse momento, como que foi feito esse roubo? Eles fizeram roubo à tarde, na região central de Campinas. E, posterior, eles começaram a tentar passar o cartão no mercado que tem aqui do lado aqui. E aí, a vítima fez o 90 novamente e informou. A possível localização dos inimigos aí, ó. Aí o cartão da vítima tá aqui com a gente. Então eles efetuaram o roubo do veículo, levaram os pertences da vítima e nesses pertences haviam esses cartões. Havia esses cartões e eles estavam passando o cartão da vítima aí, comprando objetos pessoais aí pra eles aí. O carro roubado foi abandonado nessa rua. Policial, foi localizado alguma coisa aí? A princípio, não. Só os pertences da vítima e algumas coisas que os indivíduos compraram com o cartão dela. Vítima. O roubo foi o seguinte, umas 6h10 da tarde, ali no Cambuí, perto do colégio. Eu tava parando meu carro e de repente vi, a princípio, 2 meninos. Quando eu olhei pro lado, eu vi que tinham mais 2. E aí eles me abordaram, disseram que era um assalto, que era um assalto, que eu tinha perdido. Eu ergui a mão, tirei o cinto, desci do carro e disse pra ele, tá bom, perdi, tá tudo certo. Aí ele falou pra mim assim, não, você vai junto. Eu falei, não, junto eu não vou. Ele tentou me empurrar, eu empurrei ele de volta, aí eu vi que um deles estava armado. Aí quando eu vi que um deles estava armado, eu meio que fui pra trás do que não estava armado e corri na rua do Cambuí. E aí eles saíram com o carro, levando o carro, o computador que estava dentro do carro. Eles falaram o que pra senhora no momento do assalto? Perdeu, você vai com a gente. Perdeu. Foi informado via Copom, roubo de um veículo, de um Onix vermelho, pela região de Campinas, pela região central de Campinas, na verdade, região do Cambuí, onde 4 indivíduos tinham feito esse roubo e saído sentido ignorado. Posterior, foi informado novamente à rede rádio que eles estariam utilizando o cartão da vítima no comércio do Jardim Marisa, que é uma região já distante do centro, próximo ao aeroporto. E diante dessa informação, a gente deslocou até o referido local. E lá a gente encontrou os rapazes que estava próximo até o veículo, que ao ver a viatura acabou jogando os cartões no chão. E a gente conseguiu abordar ele e recuperar tanto os cartões quanto o veículo da vítima. E é bom ressaltar também, Lorel, que eles estavam disfarçados lá no centro de Campinas de vendedores de pão de prato. Foi assim que eles se aproximaram da vítima, como se fosse vender o pão de prato e depois anunciaram o assalto. Vamos agora para a cidade de Ribeirão Preto ver uma ocorrência que foi coordenada pelo delegado Martinez. O delegado Martinez, especializado no combate ao tráfico de drogas, juntamente com o delegado e deputado Palumbo, fizeram o seguinte, eles tinham informação que uma comunidade extremamente perigosa era uma comunidade que tinha a gerência do PCC e diversos policiais civis descaracterizados se programaram para um devido cerco naquela localidade. Muita dificuldade para entrar, mas em dado momento uma pessoa é detida e na casa dessa pessoa você vai ver muita coisa ilícita. Outro detalhe importante, nas paredes dessa comunidade, os escritos da facção criminosa, ou seja, um verdadeiro problema para o cidadão de bem daquela localidade. Acompanhe. Delegado Martinez, a operação vai ser em qual área de Ribeirão Preto? Bairro Vila Virgínia, ali na favela da Mangueira, e para o objetivo prender traficantes, procurados pela justiça e apreender drogas. E hoje essa operação conta com o policial tanque da Polícia Penal, que é um cão farejador, né, Cristiano? Quanto tempo você levou para treinar esse cão? A gente começou a treinar ele desde filhotinho, né? Apresentamos o odor para ele, o que ele tinha que procurar, com 1 ano de idade. Com 2 anos ele já estava formado e apto ao trabalho.
A equipe se desloca para o local mapeado pelo serviço de inteligência. Os policiais se aproximam e começa uma correria generalizada. Sai não! A mulher. Passa ele. Entrou no beco. Os funcionários da biqueira deixaram uma pochete para trás na calçada. Entrou aí. Liga pro tio Carlinho, vem, doutor. As equipes vão cercando, os traficantes conseguiram fugir. Mas está sendo efetuado o cerco aqui. As equipes estão pelo fundo do local. Essa aqui, ó, tem um beco ali. Ó. Tem um beco à esquerda aqui, já atravessa ali. Nesse beco onde a mulher está aí, ó. Onde a mulher está aí. Aí, ó, essa nesse beco aí. Tá. Fica esperto aqui. Pode vir. Tem um beco aqui, vamos tomar cuidado aí. O delegado vai à nossa frente. Esse era o ponto de venda das drogas. As buscas continuam. Os policiais percebem uma movimentação estranha nessa casa e decidem averiguar. O que tem de errado, velho? Perdeu? Tira a mão daí. Só, acabou de ser preso. Correu ali, entrou aqui? Entrou sim, essa camisa aí, ó. É isso aí. É a camisa dele. Tá de calça, tava de calça jeans. Tem uma calça jeans em algum lugar aí, viu? Olha só aqui, ó. Dinheiro do tráfico de drogas. Vai, moça, levanta aí, ó. Cadê o resto das coisas? Eu vou com o Gemaia. Aí, ó, o que tá achando? Vou dar o Gemaia? Só isso aqui. É ele? É a camisa. Correu. É a camisa dele. Isso aqui, ó. Não vou achar mais nada? Não vou achar mais nada. Falei ou não falei com os caras? Ó, dois telefones celular também localizado. Vindo que correu aí com a chegada da polícia. Uma arma. Que arma que é essa aí, policial? Nossa, o pessoal vai verificando aqui. 380. Pistola 380. Esposa dele aí. Você já foi preso no quê? No tráfico, senhor. Tráfico? Pegou com quanto? Oi, povo só. Sim, que aonde que é? Oi, não, senhor. Aí não. Você tirou quantos anos de cadeia? Isso aí, que é isso? Três e pouco, senhor. Três e pouco? Correu, sei quem ali. Faz quanto tempo que você saiu da cadeia? Faz 9 meses, senhor. 9 meses? A senhora sabia que ele tava no tráfico, né? Será que é casada com ele? É a esposa dele? Você tirou da onde a cadeia? Você sabia que ele tava no tráfico, né? Andava. E as tatuagens da maconha no braço aí? Tá no movimento também? Não, senhor. Você tem passagem pela polícia, senhora? Você sabia que ele tá no tráfico há quanto tempo? Tô passando mal. Agora tá passando mal, né? Na hora que ele tá vendo as drogas, é isso aí, os policiais vão verificando aqui a residência, Lordelo. Droga localizada, arma. Indivíduo que correu aí da polícia.
o cachorro fazendo aqui a varredura no local. Ele acabou indicando. O policial civil aqui vai verificando a casa. Você tem um filho de quantos anos? De 4, estou grávida. 4 anos e está grávida. Você acha certo aí seu marido vender drogas? Viciando as pessoas? Você que é mãe? Delegado Palumbo, parece que localizaram mais drogas aí, né? É, a informação dos policiais é que tem arma e droga, mais drogas ainda. Aqui. Quanto mais procura, mais acha. Vou mostrar. Escola, criança. Você tem um documento seu aí? Não tem. RG? Foi localizado mais droga aí, Cristiano? Cadê o documento? Olha aqui, ó. Não tem nada, velho. Nem carteira, trabalho, nada. Aparentemente maconha, né? É maconha. Bastante droga localizada. Belo trabalho. Belo trabalho da polícia. Na hora de traficar, você não pensou no filho, né? Na mulher grávida? Viciando as pessoas aí nessa droga maldita? Se seu filho nasce e alguém vende droga pra ele, o que você ia fazer? Você ia gostar do traficante? Como é que fica a situação de um pai agora vendo o filho ser preso? Fazer o quê? O que vai fazer? Não pode fazer nada, mano. Ele já foi preso uma vez, né? Já foi preso, já uma vez, já, mano. Aí quem sofre agora é a família. A gente avisa pra ele, mas a gente avisa, mas a gente não tem ninguém, mano. A parte de pai o senhor fez, né? Fazer o quê? Mas ele não ouve, não tem jeito. Mano, quem escuta, mano? Delegado Martinez, mais uma operação bem sucedida da Disney de Ribeirão, né? Retirando armas da rua, drogas. É, foi difícil, os indivíduos empreenderam fuga aí. Uma caçada pro interior da favela aí, com isso conseguiram aprender. É isso aí. Droga. E também enalteceu o trabalho do tanque, né? O cão farejador da Polícia Penal. Um trabalho em conjunto, parabéns a todos aí que lutam por uma sociedade mais justa e uma sociedade sem crimes. Olha, para você que gosta do meu trabalho aqui na Operação de Risco, quero te fazer um convite. Eu estou no ar aqui na Rede TV todos os dias de segunda a sexta, às 18h40, onde eu apresento o programa Hora de Ação. Então, eu queria que você também assistisse o Hora de Ação, segunda-feira, às 18h40, e conto com a sua audiência no meio da semana. Fique agora com o programa Mega Senha Power, apresentado pelo divertido Marcelo de Carvalho. É com você, Marcelo!